Boa noite com Jesus. Nós estamos juntos. Estamos juntos para enfrentarmos a crise. É a marcha da vitória, não? E nós vamos ler São Marcos 16, verso 15 ou 18. Escritura que é a igreja, todos os irmãos estão bem familiarizados com ela. É uma hora boa para isso. E disse-lhes, Jesus, não é? Ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. E estes sinais seguirão os que crerem em meu nome, expulsarão os demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum. E porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. E agora, nós parece não. Nós temos chegado à hora da palavra falada. Cada um falar a sua cura, a cura do seu ente querido. Falaram. Deus bendito, pedimos a Ti, ó Pai, mais uma vez, que nos traga encorajamento através do Teu Espírito que usa a Tua palavra. Em nome de Jesus Cristo, perdoa os nossos pecados e sara as nossas enfermidades. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Podeis assentar. Deus vela sobre a sua palavra para a cumprir. Está escrito. E sempre buscamos a experiência do deserto. E assim que Moisés atravessou o mar com seu povo, com Israel, logo, logo Deus deu sombra de dia no deserto e luz à noite. Isso cuidando, Ele cuida. É a coluna de fogo. E essa coluna de fogo acompanhou a Israel durante toda a jornada no deserto. Eu já andei um pouco no deserto, lá em Tucson. Dá para ter uma noção do que significa viver, viajar 40 anos pelo deserto. Mas como Deus vela sobre os seus filhos, só pereceram aqueles murmuradores que oscilaram na fé, na confiança, no descanso. Então aquilo aborreceu e contrariou a Deus, a falta de confiança. Isso acontece até hoje. Ele se sente feliz, Deus tem felicidade.
quando vê um povo crendo nele de coração, mesmo enfrentando contratempos, como Israel estava. E essa coluna de fogo sempre esteve visível ou invisível sobre cada servo de Deus até chegar o Novo Testamento. E ela desceu no Pentecostes. E foi ali o grande batismo do Espírito Santo. Isto para a igreja enfrentar o que enfrentou, sacrificando, entregando as suas vidas, todos os irmãos, apóstolos, irmãos e irmãs, e mesmo até crianças. E essa coluna de fogo nunca abandonou o povo de Deus. Principalmente depois que ela se manifestou ao então Saulo de Tarso, e ele seria então usado como foi usado, e que suas cartas regem grande parte do princípio cristão. Da base da fé, do amor. E Pedro e João, na ilha de Pátimos, cristão nas arenas, e no Novo Testamento, pensa que eles não enfrentaram também crueldades e muitas. Nem tudo está escrito. Não havia livro no mundo que coubesse. Mas o profeta de Deus, na mensagem a ele ouvi, chega até nós. Essa coluna de fogo parece que desapareceu nas eras negras, e viajando, trilhando esse caminho da fé, lembrando que aqueles que ficaram para trás e não quiseram se mover, acompanhar a Moisés, a coluna de fogo, pereceram, sem dúvida alguma, porque então aí enfrentar o sol sem Deus, enfrentar a noite sem Deus, calcula. E veja de que forma estão vivendo aqueles que desprezam a coluna de fogo. Ele disse, nós cremos que esta é a era luterana, se referindo à era luterana. A primeira coisa que você sabe, a coluna de fogo começou a se mover. Ela começou a aparecer, se mover com Lutero, que veio trazendo uma mensagem contundente
para o seu dia, que era ou é a justificação pela fé. Lutero não podia mover com ela. Ele não podia fazer aquilo que Moisés fez. E então o que aconteceu? Eles não acompanharam assim que Lutero se foi. E criaram credos, dogmas, estabeleceram, organizaram. E nublou a coluna, nublou. Logo começou a clarear com João Wesley. Ele viu isto e proclamou santificação, separação. O que é a segunda obra da graça? Ele foi após aquilo e ele incendiou o mundo, trouxe justificação, santificação para a Inglaterra e América. Todos os grandes homens, um dos grandes reavivamentos que já tivemos foi o reavivamento wesleyano, nomeado entre nós. Foi um dos maiores que já tivemos, mas eles fizeram depois o quê? Eles descobriram a santificação? Eles construíram suas organizações com esse elemento e pegaram suas opiniões próprias. E daí, então, surgiu denominação em torno de Wesley. Pois bem, o anjo do Senhor se moveu, bem, deixando-os para trás. Então veio Pentecostes. Os pentecostais viram isto, e o batismo com o Espírito Santo, a restauração dos dons. Lá foram eles com toda a força que tinham para ir. Deixaram os metodistas bem na sombra. Os peregrinos da santidade, nazarenos e outros que não quiseram seguir, foram em frente com isto. A primeira coisa que você sabe agora, o que aconteceu com os pentecostais? Construíram para si clubezinho, mas a coluna de fogo moveu-se dali. Vamos segui-la. Porque onde eles chegaram, não podia parar. Chegaram no lugar que não terminou. Pararam antes da hora e ficaram no caminho, ficaram no deserto. Embora trazendo cura divina, libertação, um grande e poderoso homens espalhados pelo mundo, mas, infelizmente, chegaram a um ponto final. E aí veio a reticência. Mas, no entardecer, haveria luz.
Então Deus levantou Elias, trazendo a mensagem do entardecer. E nós estamos lutando, enfrentando esses dias, não somente dias de vírus, independentemente disso, isso vai passar. E o mundo vai continuar. Eles vão ficar preparando para o carnaval. E o pecado vai assolar cada vez mais. Mas deixa o Espírito Santo habitar na igreja e atuar. Aí quando você tem a verdadeira reunião, você terá as verdadeiras reuniões. Ouça o seu pastor. Veja se o diabo pode te segurar de ver a verdadeira coisa de Deus está operando nesse instante. Ele te empunhará para o fim das profundezas e terminará com isto assim. Ele te fará se tornar um fanático. Você não tem que ser um fanático. Há muitos verdadeiros, genuínos para se ter do que ser um fanático. Oh, todos os céus pentecostais estão cheios disto. Porém, ouça o seu pastor, um bom homem enviado de Deus, um mestre que se colocará de pé e lhe dirá exatamente o que fazer, porque ele mesmo foi ungido com o Espírito Santo. E ele então ouve aquilo que diz. Por quê? Por que ficar parado, só clamando, clamando? Por que clamas? Diga a Israel que marche, diga ao povo que marche sob as asas da águia. Ela cuida dos seus filhotes. Ela cuida como Deus, que é chamado de águia. O profeta é considerado uma águia. E aqueles que propagam esta mensagem são águias. E aqueles que vivem esta mensagem são águias de Deus. E têm direito com Deus. Têm direito de crer. Tem direito de não se mover para trás, mas só para frente. Ele diz, não, não, não olhe para trás, olhe para frente. Olhe para frente, saia da sua cadeira de doença, onde você está sentado com dores, e se assente em outra cadeira, mude de lugar e conte a sua vitória, cante a sua cura, a sua libertação. Dá glória a Deus, levanta as mãos e glorifica o Senhor. Mude, mude de lugar, mude de assuntos que não produzem fé. Fala, cria. Cria assuntos que encorajam. Tem tanta coisa boa que Deus está fazendo, mas se ocupa tanto com o que Deus não está fazendo. O mundo está na condição que está, não é Deus, não.
Não foi Deus que fez isso, não. É o homem que cria isso. É o homem. Deus gostaria, o plano de Deus é que todo mundo tenha saúde, é que todo mundo tenha paz, é que todo mundo seja perdoado, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Ora, sim, você chega no ponto, chega na idade, chega no momento que você entra definitivamente na senda da vida eterna. Ela está em você, ela está na igreja, desde antes da fundação do mundo. E encoraja a vida eterna que está no coração, na alma. Encoraja. Acabamos de ouvir sobre o DNA de Deus na alma. Ele tira o seu DNA e diz: essa é minha filha, esse é meu filho. Ela precisa de saúde para criar seus filhos. Ele precisa de trabalhar. Ele precisa de cuidar dos seus deveres. Deus gosta de ajudar. Eu sou o socorro bem presente na angústia. Ele disse para o profeta quando ele estava perdido lá na neve. É o que ele ouvia. Eu sou o socorro bem presente na angústia. Ele estava perdido, ele estava sem saber como voltar para casa, lá para a cabana onde estava a sua esposa, ou estavam sua esposa e seu filho. Mas quando ele ouviu aquilo, é claro, deixa estar você que está perdido na neve aí. Reconhece. Você pode dizer: eu não estou perdido. Não, isto é autossugestão. Ele disse: e Deus pôs a mão nele, dizendo: com aquilo eu estou contigo, não pasmes nem te espantes, não temas câncer, não temas diabetes, não temas o diabo, não temas os espíritos errados. Tenha fé em Deus. Esforça a minha coragem, Senhor. Eu tenho que lutar. Eu tenho que vencer. Esforça a minha coragem, ó Deus. O povo de Deus está sendo encorajado para continuar na jornada como filhos de Deus. Graça, graça, Josué e Caleb chegaram lá com aquela nova geração do deserto e viram o mesmo poder que viram lá no Mar Vermelho. Viram o Jordão se abrir. O Jordão abre. E Israel passa a seco mais uma vez. Agora aqueles filhos dos que passaram lá atrás conheceram a história de seus pais e se alegraram dizendo: tivemos a mesma experiência, tivemos a mesma vitória. Oh, sim, esta é a sombra da cruz, a sombra da cruz. A sombra da cruz.
Há muitos verdadeiros que estão cheios da coragem de Josué, de Caleb. Vamos em frente, a terra é boa. Vamos em frente, o céu é glorioso, as bodas do Cordeiro é uma maravilha, há coisa muito melhor para se encarar, para viver, usufruir do que os melhores daqui. Não, não, não pode temer essa hora. Tenha coragem, esforça-te e tem bom ânimo. Eu estou contigo, diz o Senhor. Você recebeu a vida, você recebeu a palavra falada. Tome isto para o seu coração e creia nisto com sua própria, como sua própria possessão. Creia nisto como sua própria possessão. Cada promessa é sua. Deus te deu um talão de cheque. Quando você recebeu o Espírito Santo com o nome de Jesus escrito embaixo dele, pois seja o que for que você desejar. Está você com medo? Está com você com medo de preenchê-lo? Peça o que você desejar em meu nome. Deus te dará isso. Eu gosto disto. Oh, que coisa! Lá de pé, simplesmente com fé inadulterada, peça e creia, e isto acontecerá. Esta é a maneira para fazê-lo. Não foi outra coisa que te tirou do mundo, do pecado, dos vícios, da mentira. Não. Foi o mesmo Deus que tirou Israel. Agora, quando o pai subia diante, ou o tutor ia diante do pai, é aquela adoção que foi exemplificada na criação. Olha, veja, Deus deu um tutor para nós, é o Espírito Santo. E ele não apanhará algum sujeito sem valor, que simplesmente tentará exercer influência? Não. Eu lhe digo uma coisa, ele é um bom companheiro, ele é o amigo, ele é o companheiro das jornadas, ele é o companheiro das noites serenas, ele é o companheiro na hora do sol quente, ele é o companheiro na hora da dor, na hora do parto, na hora da alegria, alegria por ter nascido mais uma criança no mundo, por ver o seu filho ao seu lado. Oh, irmã, irmão, que coisa tremenda! Não podemos colocar isso de lado. Temos que colocar em frente. Não abandone, não se mexa. Precisamos hoje é de uma limpeza verdadeira e genuína, uma igreja cheia do Espírito Santo, já detonada com o Espírito Santo, cheia e ungida com o Espírito de Deus. Se falhamos
em pregar isto, Deus levantará outros. Mas nós não falhamos em entregar isso. Estamos de pé aqui pela graça. Vocês viram os pastores aqui representando todo o companheirismo. Isto é a vida abundante. Agora você vai dar glória a Deus e preencher o cheque com a oração da fé, em nome de Jesus Cristo. Amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento.